ônibus desgovernado bate e derruba um muro em São Paulo. 3 pessoas são atingidas e uma delas é obreiro antigo da instituição Igreja Universal do Reino do Macedo. E a intenção é esconder todos esses casos. E mais, mês da Fogueira Santa de Israel, o maior golpe aplicado por Edir Macedo há mais de 40 anos. E nesse mês, as igrejas ficam vazias porque membros antigos não querem nem saber desse golpe. Mas, em contrapartida, pastores e obreiros são pressionados a encherem as filiais e as matrizes da instituição de Edir Macedo. Fica aí, eu vou contar tudinho para você. Sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Eu vou ler para vocês uma reunião do Adilson Silva, o bispo ressuscitado da Universal. O homem que morreu, mas voltou. O homem que morreu, mas voltou. Enfim. Será que eu aguento? Cafezinho? Hoje é domingo. Tá chovendo. Aqui, pelo menos onde é que eu moro, tá chovendo. E aí, como é que tá? Tá chovendo? Tá frio? Tá calor? Como é que tá por aí, pessoal? Então, é mês de Fogueira Santa, que de santa nós sabemos que não tem absolutamente nada. Vou contar uma historinha para vocês, rapidamente, tá, pessoal? Porque sempre tem aquele, o vídeo começa a partir de 3 minutos. É isso aí. Há muitos anos atrás, eu já tinha saído de pastor e também, mas frequentava. Eu saí de pastor e frequentei por muitos anos ainda a instituição. Vivia no engano, vivia enganado, vivia sendo extorquido pelo Macedo ainda. Mas enfim, tinha um amigo, um rapaz que era pastor também, o nome dele era Davi, morava lá no Verdinho. Ele casou e foi morar com a esposa. Se eu não me engano, ele tinha um filho ou uma filha, não estou lembrado agora, mas casou com uma moça que também era da instituição. Acho que ela não foi obreira, né? E desde lá eu perdi contato com a família. Não sei mais onde é que a família do Davi, a ex-esposa, não, a viúva do Davi, né, está. Se ela mora em Criciúma, se não mora, não sei, eu não faço a mínima ideia. Mas, enfim, eu me lembro que o Davi, ele era um cara muito esforçado. Sempre foi um rapaz sério, né? Sempre foi um rapaz sério. E ele frequentava a instituição do Macedo ainda, e no dia que ele perdeu a vida, que ele veio a óbito, ele estava, segundo informações, né? Segundo informações, e se não for, eu quero até que a família me mande mensagem, foi o que foi contado na época. Foi contado até pela instituição, isso aí, né? Ele estava saiu de casa com o envelope da Fogueira do Macedo no bolso. Se eu não me engano, ele era obreiro. Ele foi para entregar o envelope. Sofreu um acidente no meio do percurso. Ele estava de moto, tinha uma casa. Aqui no sul, o pessoal compra a casa, tira a casa do local e vai e leva para onde quer. Eu não sei se aí onde você mora fazem também dessa forma. E ele estava indo para a instituição, reunião de domingo de manhã, e acabou não vendo a casa e bateu com a moto nessa casa, no meio da rua, era interior, e ele bateu e acabou
falecendo no local. Se eu não me engano, estava ele e o sogro junto. O sogro parece que não aconteceu nada. Ou aconteceu, ou ficou no hospital. Acho que o sogro ficou no hospital por um tempo, né? Eu estou contando assim, pessoal, mas é que faz tantos anos que eu não lembro de detalhes. Mas o que eu quero dizer com isso? Eles dizem que essa fogueira diabólica, esse golpe avarento de Edir Macedo é algo de Deus, algo santo. E já pensou, gente? É só a pessoa parar um pouquinho para pensar, usar a cachola para pensar um pouquinho. O rapaz estava indo entregar o voto e aconteceu essa fatalidade. Se realmente fosse algo de Deus, Deus não era para protegê-lo? Ele não estava já com o envelope da fogueira santa? Eu não quero dizer, mas provavelmente o rapaz perdeu a vida e mesmo assim a família pegou o envelopezinho com o sacrifício dele e entregou para a Universal. Né? Eu não quero ser, né, maldoso, mas é assim que funciona a fé nessa instituição. Não olham para nada, não olham para ninguém. Não olham para ninguém. Essa é a grande realidade. Então, não adianta. Essa fogueira que eles dizem que é santa, só o Macedo fala que é santa, porque não acontece absolutamente nada na vida de ninguém, a não ser na própria vida de Edir Macedo. Então, essa fogueira santa, ela acontece 2 vezes por ano e geralmente, normalmente, tem pessoas que já estão tão acostumadas e já estão tão desacreditadas que nesse mês da fogueira do Macedo, elas saem da instituição. Elas saem, por que elas saem? Porque sabem que o pastor enche o saco para elas pegarem o envelope. E elas só vão voltar lá para o janeiro, ou na vigília da virada, né? Na vigília da virada. Mas quem é da Universal já sabe que na vigília da virada tem que levar o envelope como a oferta, a maior oferta, né, para começar o ano com o pé direito. É dinheiro, gente. Ai, gente, se vocês abrissem os olhos e soubessem o que é essa praga, essa instituição chamada Igreja Universal do Reino do Macedo, né? Essa seita diabólica. Eu não tenho pudor em falar sobre isso. Mas vamos lá. Vamos ler a reunião que o santo bispo ressuscitado ele fez. O mês da maior responsabilidade. Domingo, não haverá reunião de obreiros para que todos se dediquem ao trabalho de ganhar almas e trazer afastados. Por quê? Eu falei, mês da fogueira santa, então o povo some. O povo some da instituição, volta só depois. O mais engraçado é que essas pessoas, elas têm dentro delas que elas precisam estar em uma instituição religiosa para ser abençoada. Então, elas fazem o quê? Elas sabem que são extorquidas nessa data, elas sabem que elas vão ser incomodadas para participar da fogueira santa, e o pastor joga, porque se você não fazer, o diabo vai te pegar. É assim isso que acontece. Você que foi, você que é, sabe como é que é. E eles sabem de tudo isso e se afastam durante o mês. E depois voltam. Eles sabem dessa podridão e ainda voltam. É como diz a Escritura, né, gente? Haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina e, tendo comichão, coceira nos ouvidos, amontoarão para si mestres e doutores segundo as suas próprias concupiscências, suas próprias vontades. É assim que acontece. Mas vamos lá. Quarta-feira, todos os pastores devem reforçar o trabalho do domingo da reconciliação. Vamos fazer o que Jesus fez. Ele foi à casa de Zaqueu, assim também iremos trazer pessoas. Ué, se Jesus foi à casa de Zaqueu, vocês têm que ir na casa do povo, você não pode trazer a pessoa. E que lorota é essa? Que lorota é essa? Jesus foi à casa de Zaqueu. Vamos fazer igual Jesus fez. Como assim? Vamos visitar o povo, então. Vamos visitar os aflitos,
os doentes, vão visitar essas pessoas, façam igual Jesus fez com Zaqueu. É sempre distorcida a história. Vamos fazer igual Jesus fez, foi a casa de Zaqueu. Iremos trazer pessoas. Como assim? Iremos trazer pessoas? Ah, tá, tem coisa errada aqui, hein, Macedo? Jesus não levou para lugar nenhum. Por quê? Porque Jesus veio acabar com o templo religioso. O nosso Messias veio acabar com o templo de pedra. Essa mentira inventada pelo sistema religioso. Né? Mas enfim, vamos lá. Trabalhar para que os obreiros tragam os afastados. Ex-obreiros, todos terão liberdade para ir à casa dessas pessoas para fazer o trabalho do resgate. Bom, a Cristiane disse que o ex não tem alma, né? O ex não tem alma. A filha do Macedo falou que o ex não tem alma. Os afastados geralmente são os que manifestam os piores demônios. Por isso, é preciso fazer um esforço de ir até essas pessoas. Resgatar é mais difícil do que trazer uma pessoa pela primeira vez. Será feito uma arte, uma mensagem reforçando isso. Os folhetos estão no Teams, sei lá o que é isso, e poderão ser entregues aos obreiros na quadra. Quer dizer, eles não vão evangelizar, eles vão entregar, vão fazer propaganda da Universal, que a Universal faz alguma coisa por eles, né? Onde é que eu parei aqui? Pode ser feito um propósito de todos irem à casa de um ex. Por que você não vai me visitar, então? Desde que eu saí da Universal, nunca vieram me visitar. Vem me visitar, pessoal. Estou precisando que vocês venham aqui. Eu estou precisando que alguém chegue até mim para mim dar uma paulada em alguém assim, ó, mas bem dada, para ver se você abre essa tua mente e sai dessa desgraça, e sai dessa podridão chamada sistema religioso. Não adianta. Vamos lá. Propor que eles assumam essa responsabilidade, repassar esse recado aos regionais para que eles passem aos pastores. Pode ser falado na própria reunião de quarta-feira e ali em diante. Ali diante do altar, pode ser dado um folheto. Cada servo irá se responsabilizar em resgatar uma alma. Olha só que nome bonito, pessoal. Você é um servo do Senhor. Você é um servo. Mas serve a quem? Serve ao Macedo. Vai buscar pessoas para quê? Para que essas pessoas virem dizimistas, virem ofertantes, virem pessoas que vão fazer a fogueira santa para enriquecer mais o Macedo. É isso. Tá? Não é para cobrar, exigir ou depreciar quem não conseguir. E ter cuidado com o tempo gasto com o recado. Não devemos segurar os obreiros após a reunião. Sério mesmo, Adilson? Sério mesmo? Tá falando sério isso mesmo ou tá brincando? Vamos lá. Constante vigilância. Nesse último sábado, aqui na região do Brás, um ônibus bateu no muro e caiu sobre 3 pessoas e uma delas era um obreiro antigo. Ele havia trabalhado na reunião das 10 horas, tomou café numa lanchonete e voltando para casa se envolveu nesse acidente. Só falta dizer, não pode ir na lanchonete tomar café, né, pessoal? Ninguém sabe qual será a hora que essas coisas poderão acontecer. Não sabemos o que será do dia seguinte, no dia de amanhã. É isso mesmo, Adilson. Você não sabe o que será no dia de amanhã, mas continua mentindo aí, né? Continua mentindo, usando a Bíblia para mentir para o povo. Será a campanha que iremos viver em dezembro, a campanha do Getsemane. Se vocês, usando Isaac, Abraão, Gideão, Sansão, vocês usando esses caras que vocês podem pegar muita grana do povo, já é difícil. Imagina você usar o Getsemane. Eu me lembro que foi feita uma campanha da morte de Jesus, era Jesus e os 2 ladrões, né? 3 pessoas ali, 3 cruzes. Mas foi uma água, não deu dinheiro nenhum
E o bispo ficou revoltado com todo mundo. Não deu dinheiro em igreja nenhuma. Você acha que vai dar a campanha do Getsemane? Vamos aguardar, né? Isso aí. O bispo está preocupado. Por quê? Porque está saindo gente. Fogueira Santa está aí. O povo está se afastando. Então tem que buscar, né? Tentar enganar mais uma vez os afastados. É assim que acontece. Tá aí. Reunião do bispo ressuscitado. Até o próximo vídeo.